Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje de novo para a gente aproveitar o mês de março e conversar um pouquinho sobre doença renal. Outro dia nós conversamos sobre a doença renal crônica, mas ela também existe na forma aguda, quando em princípio está tudo bem com os rins, mas acontece do paciente desenvolver uma doença renal, né? Então a gente chama de doença renal aguda. Quando que esses casos vão acontecer? Existem três casos maiores que, resumidamente, eu poderia compartilhar agora com vocês e pedir que vocês tenham cuidados dentro de casa com esses casos. O primeiro deles é por intoxicação de alguma medicação. Então, muito cuidado, principalmente para quem tem filhote, né, de não deixar o seu amiguinho aí ter acesso à caixa de remédios dentro de casa, beleza? Também cuidado em ficar tentado, às vezes, a automedicar, né? Eu vou dar um exemplo bem legal para vocês. Quando um paciente tem alguma dor, né? Principalmente articular, machucou a pata, tá mancando, coisas assim, aí a gente fica tentado a ir lá e dar um diclofenaco, né? Que é um anti-inflamatório de uso humano que a gente usa bastante para nós humanos, né? É muito tóxico para cães, tá? A gente não usa, ele tem uma chance grande de provocar doença renal aguda. Então, foge de medicação, não automedique o seu animal e cuidado em casa com as caixas de medicações, beleza? Outra coisa é a alimentação. Você sabia que a uva é tóxico para cães? Sabia também que ela pode levar a doença renal aguda, dependendo da quantidade que o seu amigo come? Então, cuidado, tá? Existem alimentos que são tóxicos e um dos órgãos que paga o pato aí nesses quadros de intoxicação são os rins, tá? Em terceiro lugar, que é bem comum também, são plantas. E aí os gatinhos gostam de mascar plantas, né? Então, assim, muito cuidado se você tem uma planta ornamental em casa. Existem várias que são conhecidas por causar doença renal aguda. Então, não tenha planta em casa sem você saber que tipo de planta é, qual o poder de toxicidade que aquelas folhas, aquela semente, aquele contato com a planta pode ter, principalmente para você que é dono de gatinhos. Tem cães que também são arteiros e acabam mascando as folhinhas. Então, são essas três dicas aí que eu dou para vocês para a gente livrar os nossos amigos aí da doença renal aguda, tá bom? Qualquer coisa, precisando, lembrem sempre da Bicho Mania. A gente tá aqui sempre 24 horas para poder auxiliar vocês quando acontecer algum imprevisto, combinado? Um abraço!